para Jesus, necessário é nascer de novo. É nascer de novo. Bom dia, povo de Deus. Bom dia. Nós temos que nascer. Bom dia, pastor. Dia 19 de setembro de 2023, terça-feira, dia de fonte dos que clamam. É sim, é necessário nascer de novo. Ô, glória. Bom dia, família Pão da Vida. Que Deus venha nos abençoar nessa manhã. Que o nosso Deus permaneça sendo o nosso foco. Que Ele possa visitar e continuar e permanecer na minha vida e na sua vida. Amém? Amém. E um abraço. Queridos amados, apertado, ó, as nossas ovelhinhas. É sim, nós queremos pedir para você se inscrever aqui no canal, dar o seu like, compartilhar. É de graça, ninguém paga nada. Para você vir estar conosco, participando deste canal e arranjando mais inscritos para fazer parte desse canal, que é um canal de bênção, 24 horas falando de Jesus Cristo, da sua palavra, do seu amor, da intimidade que nós temos que ter com Deus, né? E falar em intimidade, a gente vai falar hoje sobre algo que o crente precisa saber para ter intimidade com Deus. Se você disser assim, por exemplo, o que eu faço para ter intimidade com Deus? Qual é o principal segredo, né? É exatamente você ter o cuidado de manter contato, né? E nós sabemos que nós temos que ter esse contato com Deus. É? Por quê? Porque se você não tiver contato com Deus, você não vai ter a atenção de Deus. Por exemplo, vamos supor que alguém procure a Deus só em momentos de muita angústia, de muita luta, né? Não tem aquelas pessoas que só procuram Deus quando está nas últimas, né? Aí pergunta para Deus: Senhor, por que o Senhor não fala comigo, né? E o Senhor vem nos falar que buscar-me-eis e me achareis quando me buscares de todo o teu coração. Foi o tema do culto do lado de ontem, né? E a gente sabe que Deus quer esse contato. E não é à toa que Deus fez de cada um de nós templo e morada dele. E é sobre isso que nós vamos falar hoje, né, amor? A oração é uma das principais formas de desenvolver intimidade com Deus. A oração de um justo é poderosa e eficaz e pode muito em seus efeitos, e ela é uma das principais armas de todo aquele que crê em Deus. Podemos buscar Deus todos os dias, em todos os momentos, e o melhor, em todo lugar. Talvez eu esteja falando aqui para alguém que, assim como eu, um dia ou na atualidade precisou marcar horário para ser recebido por alguém. Quantas pessoas não existem na fila do SUS? Com exames marcados para 6 meses, daqui 6 meses. Quantas pessoas não procuraram pessoas que se acham importantes, mas são tão mortais como nós? E disseram: só pode receber você daqui a 3 semanas. E Deus, o soberano de toda a terra, você pode falar com Ele a hora que você quiser. Porque Jesus Cristo na cruz, Ele rompeu o véu do templo, rasgou o véu do templo de cima a baixo. Ele colocou eu e você e a pastora Jossonete dentro do Santo dos Santos. E agora, você passou a ser santo dos santos porque Deus habita dentro de nós. Ele disse: eu não mais habitarei em templos feitos pela mão dos homens. Por isso que Ele fez de nós o templo e a morada dEle. E eu quero dizer para você que está aqui, aleluia, nesta noite, que Deus, Ele tem algo importante para a sua vida. Que é exatamente nesta oração, nessa meditação e nesta oração, falar para você que Ele é um Deus presente, disponível, acessível a todas as horas. E qual é o principal canal para chegar até Deus? Hã? Uhum. Você vai sacar dinheiro num caixa, tem que ter um cartão. Você vai entrar em qualquer lugar, tem que ter uma identificação, tem que ter algo vai lhe dar acesso àquele lugar. E para entrar na presença de Deus, para ouvir a voz dEle, para falar com Ele, qual é? A oração. Aleluia, verdade. A oração. A oração com lágrimas, a oração com sofrimento, a oração, ela faz coisas maravilhosas.
porque ela chama a atenção de Deus. Olha o Salmo 4, versículo 3. Saiba que o Senhor escolheu o piedoso. O Senhor virá quando eu invocar. Deus escolheu aquele que é piedoso, que tem piedade, aquele que sofre com o sofrimento dos seus irmãos. Louvado seja o teu nome, Senhor. Olha que coisa linda. Deus nos escolheu e ouve a nossa oração. Ele ouvirá quando invocar, ou seja, ouvirá quando você orar. Olha o Salmo 65, versículo 2. Ó tu que ouves a oração, a ti virão todos os homens. Aleluia. A Bíblia está dizendo que todos os homens buscarão a Deus. Todos aqueles que amam a Deus buscarão a Deus. Aleluia. Mas preste atenção numa coisa importante. Salmo 66, versículo 18. Se eu acalentasse o pecado no coração, o Senhor não me ouviria. Isso é importante. Aleluia. Se eu acalentasse, quer dizer, se eu recebesse aquele pecado de estimação, né? Quando você acalenta uma criança, se você tivesse um tratamento especial assim com um pecado, se você dissesse para você mesmo, eu amo Deus, mas esse pecado eu não posso deixar, a palavra está dizendo que Deus não ouviria a sua oração. Por quê? Porque você colocou aquele pecado acima do desejo de Deus de lhe fazer santo. Aleluia. Tiago capítulo 5, versículo 16, amor. Portanto, confesse os seus pecados uns aos outros e ore uns pelos outros para serem curados. A oração de um justo é poderosa e eficaz. Aleluia. Louvado seja o teu nome. Você veja aqui que a Bíblia Sagrada está dizendo que nós devemos ter diálogo, conversar com os irmãos. Irmãos de confiança. Aleluia, verdade. Porque tem gente que não pode escutar o seu pecado, senão o seu pecado vai estar... Tem crente que é o famoso difusora gospel. O que ele escutar de você, ele conta para todo mundo. Mas tem pessoas de confiança, tem irmãos que você vai contar a situação que você está vivendo, tem irmãs que você pode confiar e ela vai orar por você. Porque quando nós admitimos um pecado, é mais fácil a gente renunciar a esse pecado quando ouvimos conselho de pessoas. Aleluia. De Deus. Olha aqui o que Jesus falou em Marcos capítulo 11, versículo 24. Portanto eu digo, tudo o que vocês pedirem em oração, creiam que já o receberão e assim sucederá. A palavra de Deus é uma palavra muito maravilhosa. Aleluia. Ela traz muitos ensinos para nós. E Deus nos ensina que através da nossa oração nós vamos conseguir exatamente tocar o coração de Deus. Veja como Deus se expressa para aqueles que vão orar. Você veja que a Bíblia diz que antes que a gente ore, Deus já está ouvindo o que vamos dizer. Olha Isaías capítulo 65, versículo 24. Antes de clamarem, eu responderei. Ainda não estarão falando e eu ouvirei. Você veja Deus dizendo assim, antes de vocês pedirem, eu já vou estar respondendo. Para você ver como a oração é forte. Mas por que que Deus está dizendo isso? Ele está dizendo antes que vocês orem. Ele não disse que não precisa nem orar. Ele disse antes que vocês orem, antes que vocês clamem. O nosso Deus, amados, Ele gosta muito de ser procurado pelos seus filhos. Ele gosta muito de um diálogo com você. E nós não devemos ter aquela oração repetida. Veja o que diz Jesus falando em Mateus 6, 7 e 8. E quando orarem, não fique sempre repetindo a mesma coisa, como fazem os pagãos. Eles pensam que por muitos falarem, serão ouvidos. Não seja igual a eles, porque o seu Pai sabe do que vocês precisam antes mesmo que o pedirem. Aleluia. Entendeu aí a mensagem do céu? Ele está dizendo, eu quero um diálogo com você. Então os problemas que eu enfrento hoje, eles podem até continuar amanhã e depois, mas amanhã já tem outros. Então Deus está dizendo, não precisa ficar repetindo, porque eu já ouvi. Agora eu quero saber novo, o que é que está acontecendo. Eu quero ouvir você conversar comigo. Aleluia. Deus gosta de ouvir os crentes falarem com Ele.
aquele momento que você diz: Senhor, olha, estou passando por essa situação, surgiu mais esse problema, né? Olha o que Jesus fala em Mateus 7, versículo 11. Se vocês, apesar de serem maus, sabem dar boas coisas aos seus filhos, quanto mais o Pai de vocês que está nos céus dará coisas boas aos que lhe pedirem? Ele está dizendo assim: vocês, aleluia, que são pecadores, que são falhos, que são maus por causa da herança adâmica do pecado, sabem dar coisas boas aos seus filhos, imagine o Pai Celestial, que é bom, que é bondade. Você está vendo como a oração é forte? Você está vendo como Deus está dizendo para nós que nós devemos orar? Veja Mateus 7, versículos 7 e 8. Peçam e serão dados, busquem e encontrarão, batam e a porta será aberta. Pois todo o que pede recebe, o que busca encontra, encontrará. E aquele que bate, a porta será aberta. Aleluia. Você está vendo que Deus está dizendo aqui o quê? Não tem oração sem resposta. É verdade. Não tem oração sem a providência de Deus. A palavra está dizendo que quando você pede, recebe. Aleluia. Quando você bate, receberá. Veja Mateus 21, 22. E tudo o que pedirem em oração, se crerem, vocês receberão. Jesus está dizendo isso. E 1 Tessalonicenses 5, 17 diz: orai sem cessar, orai continuamente. Aleluia. Né? Não é porque eu não recebi que eu vou parar de orar, não. Vou continuar orando, vou continuar clamando, vou continuar pedindo, vou continuar insistindo. Para quê? Para que Deus atenda aquilo que eu estou pedindo. Olha o que diz Provérbios 28, 9. Se alguém se recusa a ouvir a lei, até as suas orações serão detestáveis. Aleluia. Se alguém recusa-se a ouvir a voz de Deus, até a sua oração não será ouvida nos céus. Meu Deus, tem muitas expressões que a gente vê, nas expressões populares, mãe de joelho, filhos de pé, né? Mães orando, filhos sendo liberto. Olha aqui João 14, 13 e 14. E eu farei o que vocês pedirem em meu nome, para que o Pai seja glorificado no Filho. O que vocês pedirem em meu nome, eu farei. Meu Deus, olha Jesus dizendo: eu farei o que vocês pedirem. Para quê? Para que meu Pai seja glorificado. Então, se Jesus Cristo disse: tudo que vocês pedirem eu darei. Então imagine aí, Deus dizendo isso para você: eu darei tudo que vocês pedirem. Mas você pode dizer assim: tem aquela hora que eu não tô tão preocupado, tô tão aflito. A irmã diz: eu tô tão assim angustiada que eu não consigo nem orar. Pois bem, escuta isso aqui, Romanos 8, 26, 27. Da mesma forma, o Espírito nos ajuda em nossa fraqueza, pois não sabemos como orar, mas o próprio Espírito intercede por nós com gemidos inexprimíveis, aleluia. E aquele que sonda os corações conhece a intenção do Espírito, porque o Espírito intercede pelos santos de acordo com a vontade de Deus. Você, aleluia, veja como é importante que aqui Deus está dizendo assim: se você está muito preocupado, muito preocupada, muito angustiou, aquela vida cheia de angústia, e você não sabe nem como orar, a palavra está dizendo, mas se você tem o desejo de orar, tem o desejo de falar com Deus, o Espírito Santo vai fazer uma oração para você. Ele toma o seu lugar. E com gemidos inexprimíveis, ele vai fazer uma oração que vai tocar o coração de Deus. Aleluia. Agora, isso aqui é forte. Às vezes eu estou pedindo algo a Deus, mas Deus não me dá. Por quê? Porque tem um trabalhar dele ali, na minha vida, na sua vida. Talvez você esteja orando e diz: mas eu estou orando e não recebi ainda. Calma, você vai receber. Agora tem aquele tempinho que é o trabalhar de Deus. Olha o que foi que o Espírito Santo falou através do apóstolo Paulo em 2 Coríntios 12, versículos 8 e 9. Três vezes roguei ao Senhor. Três vezes. Que o tirasse de mim. Mas ele me disse: minha graça é suficiente a você, pois o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Portanto,
eu me gloriarei ainda mais alegremente em minhas fraquezas, para que o poder de Cristo repouse em mim. Oh, aleluia! Aleluia! Paulo disse: um espinho na carne, foi-me permitido por Deus um espinho na carne, para que eu não me ensoberbecesse. Aleluia! Deus quis abater a minha soberba, o meu orgulho. Então, eu pedi a Deus 3 vezes, Senhor, tira de mim esse sofrimento. E a resposta de Jesus Cristo foi: não vou tirar. A minha graça te basta, meu poder se aperfeiçoa na sua fraqueza. Deus estava dizendo: quanto mais fraco você é, mais Deus é forte na sua vida. Meu Deus, você é forte. Como é forte essa passagem bíblica. E aí você fica pensando: será que o que eu estou pedindo a Deus, Deus vai me dar? Eu não sei o que você está pedindo, mas eu sei o que é que a palavra diz. Efésios 3:20. Aquele que é capaz de fazer infinitamente mais do que tudo que pedimos ou pensamos, de acordo com o seu poder que atua em nós. O poder de Deus atua em nós. A palavra está dizendo que Deus faz muito mais do que o que pedimos, pensamos ou imaginamos. Você está entendendo isso? Veja como é forte isso. O poder de Deus que atua em nós. Meu Deus. O Senhor está dizendo assim: olha, eu faço mais do que o que você quer. Um exemplo: você pede 10, eu dou logo 100 logo. Eu quero ver você feliz. Eu quero ver você alegre. E às vezes a gente fica triste, fica pensando que Deus não está nos vendo, que Deus não está ouvindo a nossa oração, mas isso é um engano da nossa parte, porque Ele sempre está ouvindo, Ele sempre vai ouvir, Ele sempre vai abençoar. E é por isso que nós vamos orar agora. E nessa oração nós vamos exatamente pedir a Deus, dizendo para Deus: Pai querido, Deus Sim, amado, meu Deus. Tudo que nós pedimos ao Senhor, Pai, obrigada, Senhor, é que o Senhor nos ajude a perseverar na fé. Ah, Pai querido, nos ajuda, Pai, a perseverarmos, a buscarmos a Tua face gloriosa, a termos, Deus, a certeza de que aquilo que pedimos vamos receber. Mas nós queremos pedir sabedoria para esperar o Teu tempo, para esperar a hora que o Senhor vai nos abençoar. Pai, nos prepara para viver as Tuas maravilhas, para compreender os Teus mistérios. Nos prepara para viver, Senhor, aquilo que o Senhor tem para cada um de nós. É, Jesus, enche-nos da Tua presença. Sim, meu Pai, faz assim, e fala aos nossos corações de como, Senhor, somos felizes porque temos o Senhor conosco. Pai, abençoa, Paizinho querido, Deus amado, as nossas vidas. Sim, meu Deus. Abençoa, Pai querido, os nossos dias. Abençoa, Pai querido, todos os irmãos e irmãs que acompanham a oração da manhã, que se inscrevem no canal, que dão like, meu Pai. Irmãos, Deus, que ouvem esta oração por saber que o Senhor fala através dela. Sim, meu Deus. Abre as portas de emprego, abre as portas, Senhor, para abençoar Teus filhos e filhas que têm pequenos, médios e grandes negócios. Recompensa, Deus, com o milagre da multiplicação, Teus filhos e filhas que estão conosco aqui, Pai, fazendo a Tua obra, vivendo, Senhor, a intensidade de estar em Tua presença, Deus. Oh, Deus, enche-nos, Pai. Sim, Pai. Da certeza das maravilhas que o Senhor tem para cada um de nós. Sim, meu Deus. Abençoa, Paizinho, todos que nos ajuda, dizimistas, ofertantes, os que têm votos e propósitos, os que desejam abençoar esta obra. Deus, abre as comportas dos céus e derrama bênçãos sem medidas sobre a vida do Teu povo que ama a Tua obra, que ajuda o pão da vida a crescer, ganhar almas para o Teu reino. Deus, eu peço no nome de Jesus Cristo, abençoa cada irmão, cada irmã que tem sustentado essa obra com Seu amor. E eu agradeço, Deus, no nome santo do Teu Filho amado, Jesus Cristo. Amém. Amém. Amém, Papai. Glória a Deus. Glórias a Deus. Obrigado. Inscreva-se no canal, dê o seu like, compartilhe. Arranje mais inscritos para o canal, faça a obra junto conosco. Amém. Ah. Nosso coraçãozinho cheio de amor de Deus, ó.
Nosso coraçãozinho apaixonado por Jesus e por nossas ovelhinhas queridas. Meu abraço. Cheio do Espírito Santo. Beijo carinhoso em todas as ovelhinhas amadas. Amém. Olha, aqui como ela é bonitinha. Olha. Daqui a pouquinho tem Bom Dia Jesus. Pastor Chico Chagas, pastora Ângela, no culto do lar. E à tarde, depois do pocinho, tem Fonte dos que Clamam, com a pastora Jossanete e a missionária Adriana Karina. Fica na paz do Senhor Jesus. Deus abençoe. Bom dia. Opa! Beijou! Fica na paz. Cantar, cantar, amar, amar.